O Tribunal de Contas do Rio de Janeiro vai investigar a licitação que escolheu a empresa que administra o Museu do Amanhã. Uma sindicância apontou indícios de favorecimento do Instituto de Desenvolvimento e Gestão, que ganhou concorrência, mesmo sem ter cumprido as regras do edital. Ele mudou a paisagem na área portuária do Rio de Janeiro. Um museu que recebeu dinheiro público para ser construído. 215 milhões de reais inaugurado em 2015 na gestão de Eduardo Paes, a escolha dos administradores do Museu do Amanhã está sob suspeita. A primeira licitação vencida por uma empresa de São Paulo foi anulada. Acharam uma vírgula diferente entre a nota técnica que é a que dá origem ao processo de licitação e o edital de licitação. Verificamos que foi por pressões superiores da administração passada foi Cancelada essa licitação. Um novo processo foi aberto. Dessa vez, o vencedor foi o IDG, Instituto de Desenvolvimento e Gestão. O presidente da empresa é o engenheiro civil Ricardo Piquet. Executivo ligado à área da cultura, antes de fundar a IDG, ele trabalhou por mais de uma década como gerente de desenvolvimento da Fundação Roberto Marinho. A instituição que fechou contratos milionários e sem licitação com a Prefeitura do Rio, entre eles um de consultoria com o Museu do Amanhã. A maneira como a empresa venceu a concorrência pública para administrar o Museu do Amanhã gerou suspeitas da Companhia de Desenvolvimento Urbano da região do Porto. A documentação foi encaminhada ao Tribunal de Contas do município, que determinou uma investigação detalhada do contrato. A sindicância apontou indícios de favorecimento à IDG. A investigação concluiu que a empresa deveria ter sido desclassificada porque não apresentou certificado da Secretaria de Cultura, uma exigência do edital. O histórico profissional do presidente do IDG, Ricardo Piquet, que foi vinculado à Fundação Roberto Marinho, também deveria ter sido levado em conta para anular a contratação. Por fim, a sindicância alertou para um possível vício no contrato de gestão. E que houve violação a diversas regras. O IDG é um instituto de desenvolvimento gerencial que foi saído de uma costela da Fundação Roberto Marinho. Existem nessa sindicância fortes indícios de favorecimento, porque já é, era uma coisa combinada. Ricardo Piquet, diretor e fundador do IDG, passou a ser também o diretor-presidente do Museu do Amanhã. Em 2015... O instituto recebeu mais de 31 milhões de reais pelo contrato de gestão do museu. Eu não diria vocês são ilegais, mas até que ponto são éticas, não é? E afinal de contas, a Rede Globo de televisão sempre foi o dedo apontado para acusar tudo e todos. Agora é bom que eles se encontrem com as suas próprias iniquidades, ainda que seja de alguma forma com parecer uma coisa legal. Ninguém pode dizer que é uma coisa moral. 14 contratos assinados sem licitação entre a Prefeitura do Rio e a Fundação Roberto Marinho estão sob investigação. Nenhuma obra ou consultoria era considerada de emergência, o que, segundo a lei, dispensaria a concorrência. Ao todo, a Fundação Roberto Marinho recebeu mais de 214 milhões de reais. A documentação será enviada nos próximos dias ao Tribunal de Contas do município. Se tiver, inclusive, prejuízo ao erário, é, eles têm que, o responsável da, da assinatura do contrato, ele será responsabilizado, inclusive criminalmente. O Instituto de Desenvolvimento e Gestão informou que atendeu todas as exigências do edital num processo transparente e público e que o executivo Ricardo Piquet deixou a Fundação Roberto Marinho em 2011. Nós não localizamos o ex-prefeito Eduardo Paes. A Fundação Roberto Marinho informou que os contratos assinados com o município do Rio de Janeiro estão em perfeita conformidade com a legislação. Sobre a denúncia a respeito do Museu do Amanhã, a fundação não se manifestou.